A página do TCM de Goiás tem uma novidade, o Hot Site Especial Covid-19, que traz as recomendações do Tribunal e do Ministério Público de Contas, dados atualizados em tempo real sobre compras e contratações, a medida cautelar que exige mais transparência dos municípios e respostas para as perguntas mais frequentes deste período de pandemia. O Hot Site já está no ar e será tema de uma live nesta terça-feira, dia 19 de maio, a partir das 15h30, no canal do Tribunal no YouTube. O presidente do TCM de Goiás, conselheiro Joaquim de Castro, fará a apresentação do Hot Site, que é mais um instrumento de orientação, fiscalização e transparência nesse momento de combate ao coronavírus. TCM, Tribunal a Serviço da Sociedade.